discussão em votação. E solicito aos vereadores que registrem seus votos. Você está acompanhando aqui pela TV Câmara Caxias, canal 16, e também através das nossas redes sociais, a sessão desta terça-feira, dia 13 de agosto. Em votação, projeto de lei de autoria da bancada do Movimento Democrático Brasileiro, MDB, que denomina o Museu Municipal de Caxias do Sul com o nome de Maria Clary Frigeri Hor. Encerrado o registro dos votos, o vereador Toigo vota favorável. Encerrada a votação, a proposição 127, o projeto 127 para 2018, foi aprovado por unanimidade dos vereadores, com a ausência do vereador Edson da Rosa, que está em representação.